DirecTV é TV por assinatura via satélite, som e imagem digital. Eu vou fazer um negócio diferente. Eu vou pegar esse controle remoto que já vem pra você quando você assina e compra aqui a DirecTV, tá legal? E vou dar uma fuçadinha aqui, porque é legal. Deixa eu ver onde eu vou entrar aqui. Pronto. Saí. Aqui, ó. Mostra o nome do programa pra você na tela, o que é o horário livre em português. Aí você não gostou, troca de novo. Aí você vai trocando, tá? Entrou aqui, ó. Eles têm canais de filmes. São 6 canais pra você. O que a Michelle Pfeiffer tá fazendo, né? Ela tá tirando a roupa. Então são 6 canais de filme pra você aqui, fora os canais do pay-per-view. Então você tem aí muitas opções. Tem um cinema sem sair de casa, porque você vai no pay-per-view, escolhe o canal que você quer, tá? E você vai pagar isso diferente por mês. Depois eu te explico, tá? Mas são 105 canais e daqui a pouquinho serão 150, mas daqui a pouquinho mesmo, tá? Você tem 106 canais com canais de áudio, música de todos os estilos também. Então, quando você não tá afim de assistir televisão, o que você faz? Entra num canal de áudio e aí sai ouvindo a música que você mais gosta de ouvir. Agora, dá uma olhadinha no pacote que é muito simples. Ele funciona em qualquer televisor, tá? Vem, pra você, o controle remoto que tá aqui na minha mão, que eu tô mexendo nele, tá? O decodificador, que é essa caixinha aqui, é super leve. Será que eu consigo? Ela tá aqui, mas eu tiro ela pra fora. Ah, não, tá presa lá. Mas é essa caixinha aqui que você, inclusive, pode levar pra qualquer lugar, vou explicar isso também. E a antena. A vantagem é que você tendo 2 antenas ou 3 antenas, uma em cada localidade, você só paga uma mensalidade. Pode ser uma na sua casa de campo, casa de praia e uma aqui em São Paulo, tá legal? E aí, o decodificador que é super levinho, você leva com você aonde quiser. Não é ótimo? Bom, fora isso tem, por exemplo, está assistindo carnaval aí. Semana do carnaval, programação de carnaval. Aí você não quer assistir mais carnaval. DirecTV pra você. Som e imagem, olha, campeãs. Olha o que você faz, final de semana. Tem uma programação do Disney Channel pra família, tá? É o fim de semana pra família da Disney. Aí você tem 50 horas de programação, você vai procurar aqui. Hoje não é sábado nem domingo, então não tá passando. Mas você tem aqui 50 horas de programação pra família da Disney. Não é super legal? Então se você gosta de carnaval ou gosta da Disney, você tem a opção aqui também. Essa aqui é a Tele 1, canal de filmes também, entretenimento, coisas super legais. Olha, realmente é TV do primeiro mundo. A gente sempre fala assim, primeiro mundo, aí acaba não sendo. Mas aqui, primeiro mundo, tá legal? Então, o pacote com a antena, o decodificador e também o controle remoto, R$399 à vista. Ou então, em 9 pagamentos de R$58. Mas eles têm planos assim, ó, em 3, 4, 5, 6, 7, 8 vezes, com entrada, sem entrada. Você tem que ligar pra conferir, porque, olha, realmente é uma TV campeã para você por assinatura via satélite. Vamos fazer o seguinte, você vai ligar, você que está assistindo o Shop Tour tem promoção, você vai ter revista de brinde, você tem a Cláudia Playboy e super interessante, escolhe uma das 3 para você que está assistindo o Shop Tour e vai assinar e vai comprar o pacote gratuitamente por 6 meses. Ligue todos os dias, inclusive no carnaval das 9 às 21 horas, no 0800 173 700 DirecTV. Vem!